Bom dia, boa tarde, boa noite para o período do dia específico que vocês estiverem. Então, eu comprei esse teclado, tive um probleminha aí que poderia ter se tornado sério. Esse teclado, ó, K68, eu comprei no site da Americanas, R$ 603. Eu não vou conseguir fazer o open box porque eu vou explicar o motivo de vocês, assim, tipo, que tava tudo lacradinho e tal. Ontem, na data de ontem, no dia, eu recebi uma mensagem que o produto tinha saído para entrega. Isso era 11 horas no meu WhatsApp, né? Americanas mandou um aviso que estava vindo para o meu endereço. Normalmente quando acontece isso, né, gente, já aconteceu de mandar, às vezes, na hora que colocar, já ter chegado aqui em casa. Ou, às vezes, no máximo 3 horas. É o prazo, mais ou menos, quando eles... Então, assim, se for 11 horas, no máximo até umas 2, 3 horas da tarde, era para ter chegado. E não chegou. Aí deu 10 para 6, né, 10 para 6 da noite, às 10 para 18. Eu mandei uma mensagem para Americanos, falando que eu achei uma falta de respeito, fiquei o dia inteiro em casa preso, que eu tinha que fazer minhas coisas e tal. Beleza, enfim, só pra achando que ia chegar, eu tava esperando ainda. Quando deu 7h16, 19h16, 26 minutos depois, mais ou menos, meia hora depois que eu mandei a mensagem, apareceu uma mensagem no meu WhatsApp assim: aproveite, o seu produto, não sei, aproveite seu produto, chegou, você tem um prazo lá, como se eu tivesse recebido. Aí eu recebi. Eu até pensei, não, o entregador chegou, colocou, tá chegando, já colocou que entregou. Beleza, fui no site, atualizei a página, coloquei. Aí apareceu lá assim uma aba, ver quem recebeu. Pro meu espanto, né? Cliquei, tinha uma assinatura com o meu nome lá, tava o meu nome assinado lá, e que eu tinha recebido às 7h14 pelo entregador. E aí eu já nunca tive problema, né, com essas entregas, principalmente nessas empresas, né? Nunca tive problema. Eu já vi, né, o entregador safado, cara, porque, enfim, já fui na base da PM, tentei entrar em contato com Americanas, não tive como, aquele setor, tinha um campo lá, preciso de ajuda, quando eu clicava na aba preciso de ajuda, ela ficava em branco, não tinha opção nenhuma. E eu tinha mandado aquela mensagem, né, falando o horário, beleza, fui para a base da polícia militar fazer um boletim de ocorrência por fraude, para me resguardar. Quando eu estava fazendo o boletim de ocorrência, eu tenho um aplicativo da Americanas no meu celular. Pelo aplicativo eu estava conseguindo entrar nessa aba. E fui e mandei que o entregador falsificou minha assinatura, que mandei o número do boletim de ocorrência, que tinha feito um boletim de ocorrência e que ele não tinha vindo aqui em casa, porque aqui em casa tem as câmeras, e se eles quisessem, eu disponibilizaria as câmeras para eles, se eles quisessem, né, para um futuro processo, sei lá, porque quem vai ficar com prejuízo era a empresa, não seria eu. Então, assim, aqui em casa tem câmera, não tinha como esse cara ter falado que chegou aqui 7h14. Beleza. Hoje, aí eu fui dormir tarde, fiquei meio ansioso, né, fui dormir, era quase amanhecendo, e acordei com o celular tocando, por volta de meio-dia e pouco. O celular tocando, imaginei que já poderia ser Americanas mesmo, me ligando. Me ligou, falou, eu achei que era falou, sou responsável pela Americanas, mas era responsável pela transportadora. E essa responsável falou que, o produto tá aqui, falou que o entregador tinha vindo por volta de 6 horas da tarde. Mentira. Ainda falei, mentira, ele não veio porque eu fiquei em casa o dia inteiro. Aqui tem cachorro, quando toca o interfone, eu bato no portão, os cachorros latem, tem câmera, e ele não veio. E aí, não, mas é porque que justificar? Eu falei assim, independente do horário que ele veio, ele fez uma assinatura. Tem uma assinatura aí que não é minha. Teve uma falsificação de documento. Então, assim, isso aí foi claro que eles tentou dar um golpe, só que como eu reagi muito rápido, com o boletim de ocorrência, já mandei, resolveu. Isso fica de alerta para todo mundo. Fazer também acontecer uma situação, ficar de olho na entrega, olhar se a pessoa fizer, porque ele tirou foto e chegou pra mim. E tinha lá, eu tirei foto da minha assinatura, essa turma era minha. Tava lá, o nome do entregador, foi safado, porque eu sei como é que funciona. Porque se ele tivesse entregado, aí ela falou assim, eu posso mandar aí, ou você quer pegar aqui? Aí eu falei, manda aqui. Aí eu falei, mas vê se não manda esse rapaz de novo. Aí ela, vou ver. Eu falei, não, faz o seguinte, eu vou ir buscar, que aí eu já olho
que eu tinha feito um pedido de cancelamento, porque como no site não tinha como pegar e fazer explicar o que tinha acontecido, eu fiz pelo pedido de cancelamento e expliquei o que aconteceu. Eu não queria cancelar, mas é o único meio que eu tinha. Então eu fui lá, falei assim, ó, já como tem um pedido de cancelamento em aberto, se tiver algum problema no produto, eu já deixei com vocês, beleza? E fui, longe pra caramba. Quando eu comprei o produto, tinha a opção de retirada em loja. Se tivesse feito já não tinha resolvido, que a loja aqui nem é tão longe aqui da minha casa. Eu aconselho vocês, quando tiver essa possibilidade, porque uma coisa, vocês não vão ficar presos dentro de casa. Se está na loja, vocês podem buscar a hora que vocês quiserem, entendeu? Eu poderia ter ido lá, chegou lá meio-dia, eu poderia ter buscado no final da tarde. Então, assim, é uma experiência para mim, não entregar quando tiver opção de frete aí e tal, não for, mesmo que seja um pouco mais caro, R$10, R$20, compensa, porque você não vai ter, chegou na loja, você vai lá e busca, você pode abrir lá na hora, se tiver algum defeito você já deixa, então você pode abrir o produto. As filmagens que eu faço abrindo o produto é mais para me resguardar juridicamente, nem é tanto para mostrar, tem um monte de vídeo. Esse teclado mesmo aqui tem muitos vídeos, um pouco mais antigos, eu não vi nenhum muito recente. Ele é o BR, que tem um C cedilha. Eu pesquisei bastante para comprar ele. O teclado, eu ia comprar um Corsair que era um rolo lá quase R$1.000, só que não precisava, porque eu queria, eu ia gastar muito dinheiro sem necessidade. Então eu comprei esse aqui, eu acho que vai saciar. Eu vou abrir ele aqui depois, o vídeo vai ficar um pouco mais longo por conta dessa situação que aconteceu. E é isso, pessoal. Fica aí o alerta para vocês. Tem entregador safado, sim. As empresas deveriam ter outra metodologia, igual o iFood, que na hora que você fala que está saindo para entrega, te dá um código e o entregador só vai poder entregar para você o produto se você passar esse código. Então fica bom, porque o cara falsificou a assinatura. Isso é crime. Falsificação de documento e falsidade ideológica. São 2 crimes que ele cometeu ali. Então, assim, complicado. Poderia ter chamado a PM, se encontrasse com o cara, podia dar voz de prisão, assim, o policial podia ter prendido ele e ele ia explicar para o delegado, porque mesmo que ele tivesse entregado para outra pessoa e outra pessoa tivesse assinado, pegava esse cara, vamos lá na casa onde que você entregou e a pessoa que recebeu vai ter que devolver o produto. Aí se devolver, boa fé, mas senão ela pegou e ela furtou, roubou o produto. Então, pessoal, vou fazer o vídeo aqui um pouco mais rápido agora, abrindo aqui, testando. Vou tentar marcar aqui, assim, para pegar e ficar mais rápido as possibilidades. E desculpa aí, mas a situação foi o que aconteceu. Fica de alerta para não acontecer com vocês. Se acontecer, vocês tomarem as medidas rápidas, já ir numa base da polícia, fazer um boletim de ocorrência, entrar em contato, já manda um boletim de ocorrência para a empresa que você fez e se resguarde. Porque tem cliente safado que fala que pegou o produto e fala que não pegou, que é gente safada também que faz isso, e tem o entregador safado. Eles achou que ia ficar por isso mesmo. Beleza, produto aqui, ó. Chegou, a caixa, eu abri lá na hora, tá bem embalado. Não sei se vai dar pra ver direito, galera. Vou tentar porque eu tô gravando com a câmera frontal. Eu ia gravar na webcam, mas pra pegar ficar mais rápido, tá bem embaladinho. Tudo tá no plástico ainda, tava lacrado, tava assim, tava tudo arrumado. Esses produtos aqui, cara, tem uma venda muito, nossa, pesado, bem pesado, galera, bem pesadinho, em comparação ao que eu tenho. Eu vou fazer um vídeo do que eu tinha, que durou 7 anos, um bem ruinzinho, durou 7 anos. A galera aí, que vende até hoje ele, é um teclado, era um kit. O que vem na caixa é esse aqui, ó, que é o suporte de mão, só, não vem mais nada. A caixa tá vazia, pronto. Muito bonita a caixa, o pacote, né? Eu achei bonito assim, a embalagem e tal. Tudo muito bem guardado. Tem, acho que um manual aqui. Não sei se é manual mesmo. Vou ver. Um manualzinho rápido, provavelmente. É um manual, pessoal. Um manual rápido, K68. Isso aqui eu acho que é de garantia, ou garantia, o negócio das garantias. E vamos pro teclado. Eu comprei esse teclado, galera, porque eu queria um teclado mais silencioso, né? E meu teclado tava muito ruim, já duro, e meus dedos estavam ficando doendo, que eu fico jogando tipo 5, 6, 8 horas todo dia. E aí fica muito aqui, ó. Ó o barulho dele. O barulho normal, né? Assim, é silencioso. Eu queria... Pelo menos é macio, o meu tava muito duro já. Então, assim, galera, tá aqui. Eu não vou mostrar ligando ele só tem um cabo.
Ele é bem pesado mesmo. Ele não é leve. A diferença dele, assim, a estrutura dele é bem mais pesada. Gostei bastante, muito bonito. Futuramente eu devo fazer outro vídeo mostrando ele, que tá tudo bem, assim, eu jogando e tal. Mas, então aqui, é isso, galera. Teclado muito bonito. Aqui, um Corsair K68. Paguei 603 na data de uma semana. No postagem do vídeo. Beleza, galera? Fiquem com Deus aí. Ele é o Switch Head. O meu outro era de... Como é que chama? De membrana. Durou muito tempo também. E eu espero que esse dure bastante, né? O outro durou 7 anos. Durou até acabar. E ele nem acabou. Eu poderia recuperar ele comprando membrana, mas já acho que já estava na hora de eu comprar um teclado mecânico. Galera, obrigado, viu, por quem ficou aí até agora. Tem vídeo aí 11 minutos, tal, mas é por conta da história que aconteceu. Beleza? Qualquer dúvida me perguntem aí. Fiquem com Deus ou com Deus, quem seja. Tchau, tchau. Obrigado.